A Mantiqueira, com suas montanhas majestosas, que se desdobram como um vasto e verdejante mar de belezas. Onde o pôr do sol é marcante, onde a natureza reina em todo seu esplendor. Imponente e serena, a serra exibe caminhos, caminhos reais, caminhos do comércio, caminhos de flores, de cascatas e de jardins. Caminho de Bom Jardim de Minas. Originalmente ocupada pelos índios Puris, a região recebeu colonizadores a partir de 1770. Um dos pioneiros foi Manuel Arriaga de Oliveira e sua esposa Maria Alcântara de Oliveira, que fundaram a colônia Campo Vermelho. Após um lapso pequeno de tempo, mudaram-se para as margens do córrego Milho Branco. Ali edificaram um casarão e criaram uma fazenda. Por volta de 1779, após uma visita a Manuel, o capitão mor, Antônio Correia de Lacerda, torna-se seu sócio e eleva o pequeno local a povoado, com a construção de uma capela do Bom Jardim, que também nomeou assim a fazenda, em razão de um lindo jardim na propriedade. Em 1856, é elevada a Arraial do Senhor Bom Jesus de Bom Jardim, depois distrito com o mesmo nome. Em 1923, chama-se apenas Bom Jardim. Em 1938, é município e em 1943 o nome final de Bom Jardim de Minas. Atualmente conta com pouco mais de 6.500 habitantes. Localizada no sul do estado, está a 334 quilômetros de Belo Horizonte, 374 quilômetros de São Paulo e 231 da capital do Rio de Janeiro. Situada a 1.186 metros de altitude, tem um clima bastante agradável e de frio intenso no inverno. O casarão da Fazenda Bom Jardim existe e está em excelente estado de conservação, assim como os antigos muros de pedra da propriedade. Jardim de Minas, montanha chama, cachoeira canta, porteira se abre, casarões antigos, história guardada, cultura viva nessa estrada. Bom Jardim é uma cidade simpática, bonita e de gente acolhedora. Praças bem cuidadas, com lindos jardins, estão espalhados pela cidade. Alguns com pequenos quiosques para descanso. É de um charme ímpar. No topo da serra, respira a raiz. O sol nas montanhas, brilha a tradição. Viola. Destaque para a Praça da Rodoviária. Lindas palmeiras, belos jardins, flores, bancos. É o lugar ideal para colocar a conversa em dia. Exibe ainda um bonito chafariz e um curioso relógio de sol. Além, claro, do coreto, que não falta nas cidades mineiras.
que correm, verde sem fim. No topo da serra, respira a raiz. Bom Jardim mantém um bom número de casarões antigos, ainda bem preservados. Revelam a importância da cidade na época do caminho do comércio. O centro histórico está localizado na Praça Getúlio Vargas, onde os casarões exibem suas belas portas e janelas e sediam pequenos pubs que à noite agitam o local. É uma visita obrigatória, seja de dia apreciando um belo jardim ou à noite curtindo um descontraído chope. Bom Jardim também tem seu mirante do Cruzeiro. De acesso fácil, está bem próximo à cidade e tem uma vista espetacular, não só de Bom Jardim, mas de toda a região. O nascer do sol ali é um espetáculo que você não pode perder. Bom Jardim que encanta, belezas espalhadas, de paz, paisagens abençoadas. A religiosidade está bem presente em Bom Jardim. A capela de Nossa Senhora Aparecida, de estilo moderno, está localizada na praça junto à Nova Matriz. Seu interior é simples e cativante, lembrando as antigas e pequenas capelas coloniais do século XIX. A matriz nova do Senhor Bom Jesus do Matozinhos substituiu a pequena e antiga matriz. Tem um estilo moderno, ampla, lindos vitrais e um grande presbitério. Sóbria, a matriz nova guarda a imagem original do Senhor Bom Jesus do Matozinhos, de 1781. Uma relíquia sagrada. É um local de muita paz e peregrinação. A pequenina capela de Nossa Senhora da Rosa Mística, localizada no alto de uma pequena colina, é de beleza singela, estilo simples e bonito. Dos pés deste pequeno morro está o marco do início do Caminho do Bom Jesus. São
22 quilômetros de caminhada entre Bom Jardim de Minas e Liberdade. Hoje, o caminho de peregrinação atrai pessoas do Brasil todo e também do exterior. Atravessa uma região de extrema beleza. Ao longo do caminho, totens com a Via Sacra se destacam. A igreja original, construída pelos pioneiros em 1745, é a antiga matriz do Bom Jesus. No alto da colina, ladeada pelo cemitério, como era o costume da época. É o símbolo das igrejas coloniais e recebeu algumas ampliações no decorrer dos anos. Seu interior exibe um presbitério simples e belo, com lindas pinturas no teto. Nela, ainda padres enterrados em seu interior. O Jardim de Minas tem uma atividade cultural intensa. O Centro Cultural Antoninho Guido de Paula é um daqueles locais que você se arrepende de não visitar. Instalado em um casarão centenário, guarda a memória de Bom Jardim. Quadros, fotos de época, pinturas antigas do teto das capelas e das igrejas e um acervo rico e muito interessante. O Centro Cultural guarda também duas grandes relíquias. Um pedaço da cruz original do Senhor Bom Jesus do Matozinhos, com mais de 240 anos, e a corda, que acredita-se tenha sido utilizada para erguer o sino da antiga matriz. Aqui também funciona a Biblioteca Pública Municipal Irmã Inácia. O antigo casarão original da Fazenda Bom Jardim, hoje dá lugar ao belíssimo recanto do saber e da experiência Dr. Celso Nardi Chaves. Seu interior é uma autêntica volta ao tempo com móveis e utensílios de época, que nos coloca nos cenários das residências do fim do século XIX. Uma obra-prima de preservação de memória. Lindo demais. Cada detalhe encanta. E o casarão apresenta surpresas. Durante uma das reformas, foi localizada uma pequena capela em seu interior, escondida por detrás de uma parede. Constatou-se tratar-se da mais antiga capela do local, achado de extrema importância religiosa, histórica e arquitetônica. As visitas ao casarão são agendadas e realizadas com um guia que explica detalhadamente
cada parte deste verdadeiro tesouro. Vale cada minuto que você passa ali. A cultura em Bom Jardim não para por aí. Instalado em outro lindo casarão, o restaurante João Boquinha, tradicionalíssimo em Bom Jardim, é também um pequeno e bonito museu. Peças de época encantam por sua beleza e variedade. É estiloso. Mas claro, é um restaurante e a tradição da excelente culinária mineira é exibida sem censura. Deliciosa comida no fogão a lenha faz a alegria dos apreciadores da boa comida. Ah, e não esqueça do cafezinho caprichosamente passado no coador. Prende-me-nos, Varla Sul, nas estradas de terra molhada. Porteiras vão se abrindo devagar e a vida calma vai continuando. Antigas estações solitárias. O trem tem uma ligação muito grande com Bom Jardim de Minas, que a ele deve muito de seu desenvolvimento, seja por suas antigas pontes de ferro, de seus túneis de pedra abandonados, que remontam a 1892, ou ainda a antiga estação de 1897, que perdeu-se em um incêndio em 1980, e até os dias atuais com o famoso tunelão de 8 quilômetros, uma grandiosa obra de engenharia, sendo o maior túnel ferroviário do Brasil. Ainda hoje, suas linhas riscam a paisagem, trazendo o progresso para Bom Jardim de Minas. A viola caipira canta uma prece pelos trilhos da minha terra. A viola caipira canta uma prece pelos trilhos da minha terra. Em Bom Jardim de Minas, há sempre um belo cenário a se ver. E são muitos. Vamos desfrutar de alguns. E todos muito bem sinalizados. Difícil se perder. A majestosa e imponente Cachoeira do Pacal, com mais de 30 metros de queda, encanta por sua beleza suntuosa, contrasta com o verde da Mata Atlântica. Um show de imagem. Está em local de difícil acesso e a contratação de um guia é fundamental para uma boa experiência. Jardim de Minas está localizado em área de transição entre a Mata Atlântica e Cerrado. Isto proporciona um presente aos nossos olhos, uma variação da farta vegetação fechada da mata para os arbustos pequenos e retorcidos do Cerrado, com suas peculiares flores, características deste bioma. Nesta área de transição, temos a magnífica Corredeira do Rio Grande. Pequenas cascatas,
pedras e uma intrigante vegetação nos oferece um espetáculo da natureza. Local de destacada beleza e sossego, com acesso fácil. Próximo às corredeiras do Rio Grande está o monumental Paredão do Rio Grande. Duas grandes paredes formam um pequeno cânion com mais de 50 metros de pura beleza. Para a interessante Pedra do Serrote, uma formação rochosa que lembra a lâmina de um serrote. Requer extremo cuidado. É um grande espetáculo exibido pela natureza. Lugar de reflexão no quão pequenos somos. Sem medo de errar, podemos dizer que a Toca do Bichinho é a sala de estar da região. De beleza única, é uma amostra do que pode ser o paraíso. Água extremamente cristalina, uma pequena queda, rasa piscina natural, imponentes paredes e uma rica vegetação montam a mobília de um ambiente encantador. Thank you.
local inesquecível e visita obrigatória em sua passagem por Bom Jardim de Minas. Contemple toda uma vida que está acontecendo ali. É maravilhoso. O acesso é fácil, por uma estrada de terra muito boa. Em uma área de vegetação mais densa está o assustador buraco do inferno, um grotão profundo onde praticantes de rapel têm um ótimo local para a prática. Ali, na época de chuvas intensas, forma uma bonita cachoeira que logo em seguida desaparece. Como um item no purgatório é pouco, ali também exibe a Garganta do Diabo, uma estranha formação rochosa em forma de ponte, que lembra uma garganta. Lugar de rara beleza. Seria o portal do inferno? Pela beleza, está mais para paraíso. Escondida entre altas montanhas, está a elegante e discreta Cachoeira das Pitangueiras, que nos é apresentada pelo turismólogo Felipe Teixeira. Meu nome é Felipe Teixeira, sou turismólogo, guia de turismo e proprietário do Chalés Camará, aqui em Bom Jardim de Minas. Esse aqui é um dos atrativos turísticos que nós temos aqui no município, além de diversos outros. Se quiser conhecer a nossa cidade, entre em contato, que vai ser um prazer estar recebendo vocês aqui em nossa cidade de Bom Jardim de Minas. Três pequenas quedas e um poço de água limpa e gelada, ladeado por enigmática formação rochosa. Local sagrado guardado pela Pedra do Índio. A Mantiqueira é local que exibe um nascer de sol único. Lindas paisagens, belas cachoeiras e lugares perfeitos para o merecido descanso. Encravado em uma área de intensa recuperação da floresta, está o Chalés Camará. Confortáveis, só se ouve vento, canto dos pássaros e uma bica, que são a sinfonia do local. E uma imersão na natureza. No local já foi plantado mais de 5 mil mudas de árvores nativas num processo de recuperação ambiental.
À noite, um céu salpicado de estrelas, como raramente você vê. É uma experiência única. No alto do Morro do Caxambu, a 1.370 metros de altitude, está o Morro do Cristo. Com visão de 360 graus, proporciona uma vista única para toda a região. Aqui, pouco a falar, só contemplar. O Cristo está entre os maiores do Brasil. Fogão de lenha, a chama aquece o dia. Queijo quente na mesa, vida simples, alegria. Picada água soando no silêncio do sertão. Coração se aquieta entre o verde, a imensidão. Coisas da fazenda, onde a vida tem mais luz. As montanhas, a porteira, a lida, o gado e o queijo. O carinho na preparação do verdadeiro queijo artesanal. Uma tradição de mais de 130 anos. Café de coador no copo, na beira do fogão a lenha, com o toucinho defumando logo assim. Ah! Não dá para descrever, só vivendo essa experiência. A fazenda recebe visitas guiadas com agendamento e guia credenciado. Ali mesmo você degusta e compra o melhor da queijaria artesanal mineira. Coisas da fazenda, onde a vida tem mais luz, entre montanhas e sonhos. No campo, a gente conduz. No campo, a aurora, sob um céu sem fim. Montanhas e vales, o sol nasce para mim. Igrejas antigas, história em cada olhar. O Taboão, distrito de Bom Jardim de Minas, tem seus princípios no século XIX. Foi elevado a distrito em 1872. Cachoeiras que tenham no coração do matagal. Paragem de tropeiros, o bucólico lugar é de natureza exuberante. Um pequeno casario em volta da igreja e uma bonita praça completam o cenário. A igreja local é do padroeiro São Sebastião. Com duas torres, segue o estilo colonial mineiro. Sem igual, cachoeiras que brilham o coração. Internamente, uma nave com pinturas religiosas e um presbitério simples, mas suficiente para as orações dos fiéis.
No Taboão está localizado o Parque Municipal do Taboão. Em meio à passagem de biomas, é possível vislumbrar ao mesmo tempo a Mata Atlântica e o Cerrado, convivendo pacificamente. O parque possui boa estrutura, como nos conta o Felipe Teixeira, turismólogo de Bom Jardim de Minas. Esse aqui é o Parque Municipal de Taboão. Aqui, na década de 60, a prefeitura adquiriu essa propriedade aqui e foi construindo uma usina hidrelétrica que fornecia energia aqui para Taboão e todo o seu entorno. Em 2013, nós juntamos uma equipe e criamos o Parque Municipal de Taboão, que é uma unidade de conservação de proteção integral, que é uma área aqui de quase 4 hectares de terra. A propriedade ela tem 3 cachoeiras, que é a Cachoeira das Crianças, a Cachoeira do Presépio, a Cachoeira do Remanso. Então tem algumas trilhas, formações rochosas, matas e assim, uma rica biodiversidade com uma fauna e flora, né, muito preservada. E tem aqui o museu aqui da propriedade. Então já tem aqui a área de churrasco, uma área de camping, tem bastante água, tem banheiros, ducha. E a sede aqui ela está em fase de reforma, né? Cachoeira do Remanso, com queda de 9 metros aproximadamente, é a mais perigosa em razão da profundidade do poço e a turbulência que a água provoca no seu interior. Bastante bonita, o destaque fica para a gruta ao seu lado. Profunda, vai estreitando até se aprofundar na montanha. Não é difícil imaginar os povos originários habitando a caverna. Vale a pena conhecer este local. É lindo! Uma trilha com pequeno desafio inicial, mas tranquila no restante, tornando-a de média para fácil. A Cachoeira do Presépio. De acesso fácil, é bem estruturada, conta com pequena queda e deliciosa piscina natural. Pedras enfeitam o cenário. Mirantes estão à disposição para se admirar esta graciosa cachoeira.
A terceira é localizada na entrada do parque. É a Cachoeira das Crianças. Como o nome diz, é a alegria da garotada. Uma queda suave e gostosa, com pequena praia de areia. Diversão garantida. Por aqui fica Bom Jardim de Minas, onde o passado e a natureza se encontram em perfeita harmonia. Em cada canto, uma história, uma tradição, uma beleza que nos cativa e nos deixa saudades. Bom Jardim de Minas é mais que um destino, é uma experiência inesquecível. Bom Jardim de Minas, montanha chama, cachoeira canta, porteira se abre, casarões antigos, história guardada, cultura viva nessa estrada. Bom Jardim que encanta, belezas espalhadas, terra de paz, paisagens abençoadas.